en las naciones recibamos desde los estudios internacionales de Telegracia el deseado de las naciones el rey de reyes señor de señores al doctor José Luis de Jesús Luis de Jesús Jesús de Jesús Yo. Jesucristo Jesús. hombre bom, bom. Abençoados com todas as bênçãos. Na famosa contagem regressiva, 815 dias para o evento espetacular que estamos esperando. Escuta o que eu te digo. Depois não diga que eu não te disse. Vem aí esse lindo dia maravilhoso. Bem, antes de entrar em cheio no calque de hoje, Queria felicitar a família Albarracín e a família Roca. Tiveram uma bela menina, Priscila. Pesou 7.2 libras, como terremoto de Califórnia. 7.2. Aí tem o terremoto de Martita e Álvaro. Beleza de menina. Tivemos ontem com eles... Chegou a família Roca de Guatemala, a mamãe de Martita, e logo seu pai chegará também. E havia um gozo tremendo. Eu vi Álvaro chorando em meus ombros, é, por um momento de felicidade, assim que os felicitamos. E nesse novo projeto, Álvaro está feito como um pai como a menina. Bom, e então eu queria também saudar a todos os meus colaboradores a nível mundial pelo bom trabalho que estão fazendo, cuidando do que Deus mais ama, sua Igreja, tratando-a como sua amada com, com esse cuidado que nos caracteriza, todos nós de crescendo em graça, que amamos e respeitamos a congregação, nos dirigimos a ela com respeito. Como ela? Como que é, né? Escolhida e predestinada, deuses em vasos de barro, tesouros em vaso de barro. Nenhum colaborador pode maltratar a amada. Não deve estar conosco. Se maltrata, bom, tem sido assim. Os que maltrataram e abusaram dela estão fora. O anjo se molesta e, e incomoda a vida deles de tal forma que os saca do meio. Também queria felicitar, terceira saudação, Axel Poese e a rede de imprensa que essa menina tem por toda a parte do mundo. Sempre me mantém informado em todos os países que estamos fazendo primeira página ou segunda página, terceira, não importa. Mas a palavra está correndo. Um projetinho aí para ver se enviamos a Axel à Irlanda, onde está esse escândalo que o papado levantou ali, os abusos. Igreja Católica cometeu que seguimos destapando. Né? Nunca antes a Igreja Católica havia sido destapada como agora. Desde que Jesus Cristo, o homem começou a destapá-la. A panela se abriu e está aparecendo tanta coisa. Agora estão ajuizando o Papa. Que bom, tomara que o metam preso. Estão se perguntando se podem apresentá-la a causa provada contra ele. Também eu queria. Saudar a um jovem, olha, super raça. Depois, é, segurança. E hoje, hoje é o colaborador representante meu na sede de Miami, Mariano Mercado. Que medida! Que orgulhoso me sinto de ti, Mariano. Naturalmente, detrás de ti há uma grande mulher, que é a Selena Mercado, que é uma medida. Aí os furacões os terremotos pode vir o que vier sempre firme essa mulher aí que beleza fidelidade, serviço, perseverança, respeito e sobretudo amor te felicito, Mariano, assim que olha nosso trabalho no senhor não é em vão, perseveramos, começamos ali e hoje representante da amada, onde eu imagino. Onde Jesus Cristo, o homem, começou seu trabalho. Aí está a Maria no mercado. E também felicitamos a Otto e Tati, que tiveram ali colaborando também fielmente. E hoje se mudaram para cá, para Houston. Assim que a amada de Houston está crescendo em todas as áreas. Tem crescido. E agora Otto e Tati colaborando aí com o Alvarito com Hector Aguilar e todas essas belas pessoas Boris Tonita que sempre estiveram aqui firmes semeando para que esse reino siga crescendo bem eu disse antes o que Isaías disse porque eu nunca digo nada que não esteja escrito mas Isaías disse enchierei a terra de cadáveres ele não disse que seriam poucos ele não disse que seriam dois ou três mortos, nada mais. É que ia encher, sabe o que é encher? Sabe quando tem que estar tá full, completo? Assim a terra vai estar cheia de cadáveres. Assim, olha, essas notícias, esse deve ser o nosso trabalho favorito. Porque cada vez que é uma notícia, nos gozamos, não pelo que as pessoas sofrem, senão porque a palavra se cumpre, tal e como está escrita. Bem, então hoje vamos falar. As pessoas de crescendo em graça sabem que eu as faço felizes. E vamos falar um pouquinho como é que funciona isso de fazer uma pessoa feliz. Quem sabe você tem uma mãe, um pai, um familiar que você diz: Como podem explicar o que eu experimentei? Porque eles têm ciúme: olha, você me chama papai. Bom, e essa fidelidade a mim, é, que nada os move, pode dizer isso e vocês. É que a Bíblia fala bem claro que essa palavra gera. Imagina você ter um pai, e esse pai te gerou, e então é um só pai por toda a vida. Eu sei quem é meu pai, e quem foi minha mãe é, é uma fidelidade. É que tem filhos ingratos que às vezes, mas sabe, foram ingratos, mas com um pai. E então, isso se deve a uma geração espiritual que toma lugar no homem interior. Bom, podemos ler isso biblicamente. Antes de entrar em cheio ao calqueio, vamos ler. Vamos ler a segunda carta aos Coríntios, capítulo 6. No verso 16, em diante, veja como diz. E que acordo há entre o templo de Deus e os Ídolos, porque vós sois o templo de Deus que está vivo que tem corpo Deus vivente, como Deus disse, habitarei e andarei naturalmente, se é o Deus vivente, habita e caminho entre eles. Isso não é como o sistema enfermo protestante diz que vem, arrebata a igreja e levou assim todo mundo desmantelado, como eles andam em divisões, e não conhecem o evangelho, imagina. Todavia estão no evangelho da circuncisão e Cristo vem o quê? Buscar uma igreja assim? Não. Primeiro ele tem que andar, e habitar, e caminhar, e ensinar, e educar, e consolar. Lembra que Jesus de Nazaré advertiu. Eu lhes enviarei outro consolador para que esteja convosco para sempre, não como agora, que é um tempinho. Quando ele vier, ah, e ele vai ensiná-los em toda a verdade. E isso é o que ele está fazendo, o consolador hoje com seu povo, caminhando e andando entre eles. Suas iniciais são J H e caminha e mora e ensina. Veja o que diz, que faz, diz. E eles serão meu povo. Não meus povos, é um só povo, uma só amada, uma só igreja a nível mundial. Bom, perdão, por isso é que a ciência aumentou. Para eu poder ser um pastor, para eu poder ter uma igreja, a igreja aumentou. Porque Daniel já sabia, disse: olha, se dará poder à imagem. E então, ao dar-lhe poder, a imagem vai falar, claro. Uma imagem não fala, mas essa que você está vendo aqui fala. E então, é como um só povo deve ter um só pastor e devem todos falar o mesmo, você não acha? Não como no sistema, que aquele lá diz uma coisa e esse outro diz lá outra coisa, e tem aí uma verbologia que reflete que eles não são o povo de Deus. Eles são uma religião. Todos diferem, todos. Não vou mencionar aqui sobrenomes religiosos, porque é demasiado. Em Washington, capital, estão registrado mais de mil denominações, milhares de denominações. Todos têm um credo e uma regra diferente. Assim que não chame isso de igreja, por favor. Isso não é. Igreja é crescendo em graça. Isso sim. A igreja que fala o mesmo idioma, que tem um só pastor. Então, diz aqui que eles serão o meu povo. Pelo qual, verso 17, pelo qual saiam do meio deles e apartai-vos, diz o Senhor, é tempo de você sair dos católicos, dos protestantes, tem que sair do meio disso, porque isso é imundícia, isso é divisão, eles não falam o mesmo. Diz: saiam do meio deles, apartai-vos, diz, e não toqueis o imundo, e eu os receberei e serei para vós, por Pai. E vós me sereis filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Por isso é que me chamam de papai. Olha, eu sou pai para filhos e filhas. Imagina? A mim me chama. Às vezes eu estou em um lugar e aí um colombiano e me chama de papai. E então há um equatoriano me chama de papai. Há um costarricense, um tico, me chama de papai. Há um cubano, me chama de papai. Há um porto-riquenho, me chama papai. Olha, vem cá e. Quantos filhos você tem? Quantas vezes você casou? Porque quantos filhos eu tenho por toda parte, né? Tem guatemaltecos que me chamam papai. Tem hondurenses que me chamam papai. Nicaraguense, brasileiros, dominicanos, bom? De toda parte. Na Espanha, me chamam papai. Mas é que isso é bíblico abençoado. Estamos falando do Pai dos Espíritos, eu te gerei. Os que foram embora de nós, esses são bastardos. Estiveram conosco, mas parece até que não foram gerados, porque apartar-se disso aqui, abençoado. Você pode apartar-se da congregação, como há alguns que às vezes deixam de vir por um tempo, enviam sua semente por internet e às vezes até deixam de semear. Mas eles sabem que eu os gerei, eles sabem quem é seu Pai, seu verdadeiro Pai do Espírito. Isso é um fenômeno. Essa geração. Hoje, pela, como às cinco da manhã, eu estava falando com o Liz, ainda sigo admirando aquilo que me aconteceu em 73. Que coisa maravilhosa. Porque isso é uma linguagem que. Bom, eu aprendi, eu estava contando a Martim faz pouco. Olha, eu não sabia. Eu era um pregador desse, de Zaqueu, desse daí, e deixa tua muleta e deixa aquilo. Isso é o que eu sabia. A mim me falavam, às vezes, em grupo de predestinação, e. E, de, e do decreto de Deus E eu me assustava eu, Olha, tem que parar essa conversação Porque eu não sei nada disso E de repente, em um só dia, olha Nasceu um povo, bom, nasceu primeiro o primeiro pai E logo um povo, uma nação Nasceu em um só dia De repente, vem Jesus Cristo Se integra, o ressuscitado vem a mim Se integra em minha pessoa. E outro, no outro dia eu era o teólogo dos séculos, achei que todo mundo estava mal, os encontrei em apostasia. Olha quem é esse aí que nem estudou quase e, e disse que nós estamos mal? Isso acontece. Aqui é a mente de Cristo é que está aqui abençoada. E é a mente de Cristo, como eu estava dizendo a Lisbeth essa manhã, que ela leva lendo o livro Cantares dos Cantares há muito tempo. E estavam lendo um livro aí que diz que muitos interpretaram esse livro, mas ela tem a sua própria interpretação desse livro. E eu disse para ela: tens todo o direito, porque eu te dei minha mente para interpretar esse livro. Os demais não têm a mente de Cristo. Os demais, o que têm, é essas mentes religiosas, presbiteriana, batista, pentecostal, e falam o que lhes dá na gana desse livro. Mas nós temos a verdadeira interpretação. De fato, a nossa história de, de vida está aí nesse livro. Tivemos meses lendo e concordamos, porque falava da manifestação de agora, de Jesus Cristo, homem. E eu lhe disse que escrevesse até um livro acerca dessa experiência, porque ela faz isso por amor ao matrimônio, aos matrimônios. Ela faz isso por melhorar. Ela vem lendo esse livro e, bom, aí está a história de todos os matrimônios, da beleza do que é um casal que se respeita, que se ama. E eu recebo que logo, logo. Ela põe, põe lápis e pluma, como Cudris faz. É a pluma de JH. Não, não é a caneta, não. Ele é a pluma de JH, como antes, que se escrevia com uma pluma. Bem, então. Parece que Elisbeth vai ser a segunda pluma minha para escrever. Bem, então. Diz aqui. Que Deus habitaria e andar entre eles. E isso é o que tem acontecido, abençoado. Agora eu estava lendo o estancamento que há. porque não entendem? Por quê? Vamos ler a Gálatas, capítulo 3, para que tu vejas a revelação que tem encerrada nesse primeiro verso. Diz, ó oh, Gálatas insensatos, onde estão seus sentidos, Insensato, né? Não tem sentidos. Quem vos fascinou? Uma versão diz Quem vos enfeitiçou? Para não obedecer à verdade? A voz, ante cujos olhos Jesus Cristo já foi apresentado claramente entre vós como crucificado? Como quem diz, Se já foi crucificado, tirem os olhos daquele que viveu, que ele já morreu, esse véu já fez seu propósito. Você não tem que estar com os olhos postos em Jesus de Nazaré, muito menos esperá-lo, porque ele disse a mim, não vereis mais. Como vai esperar alguém que te diz, não me vereis mais? Ele voltaria, mas em outro véu. Não, no véu Jesus de Nazaré, judaico, imagina, se o povo gentil é o maior povo que ele levantou, e nós que somos gentis, verdadeiros israelitas, porque é um só povo, não são dois povos, é um só. É, enquanto entre nós nos chamamos gentios, mas nós somos o verdadeiro Israel. Então, como é que você pode pôr os olhos aonde? Num judeu, que é o que aconteceu ao mundo. Esse é o véu das nações, Jesus de Nazaré. E ele representa a obra, representa. Veja o que diz aqui no verso 2: Isso quero saber de vós. Recebeste o Espírito pelas obras da lei ou pelo ouvir com fé? Então, nesse sois, havendo começado pelo Espírito, agora vão terminar pela carne? Ele fala assim, porque você sabe que o capítulo 2 fala que o apóstolo Pedro estava fazendo dano aos de, os Gálatas, no capítulo 2, você pode ver que Paulo teve que repreendê-lo porque os apóstolos fizeram um dano a esses crentes da galácia, Um dano incrível, bom. Veja como diz o capítulo 4, verso 19: diz, Filhinhos meus, pelos quais volto a sofrer dores de parto até que Cristo seja formado em vós. Bem, no verso 16, veja como diz: Me tornei vosso inimigo por dizer a verdade? Paulo se fez inimigo, inimigo dessa igreja por dizer-lhes a verdade? Assim aconteceu comigo. Eu sou inimigo de todo mundo porque falo a verdade. Eu estou pela verdade, eu não estou por tradição. Naturalmente, eu estou contra a corrente, porque todo mundo está na mentira. E então, quando eu falo essas verdades, de sacar os olhos de Jesus de Nazaré, imagina. Isso foi o que aconteceu a Paulo. Paulo disse: não, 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 não. É depois que ressuscitou. É por isso que o chamaram de o primeiro anticristo. Por isso é que a mim me tratam como anticristo, porque eu tenho os ensinos de Paulo. Esse é todo o rolo, esse aí. E João, que foi quem escreveu o Apocalipse, chamou de besta, e estava chamando de besta o próprio Jesus Cristo. Porque o primeiro que ele chamou anticristo foi a Paulo, e Paulo era como um anjo de Deus, como o próprio Jesus Cristo. Diz isso aí em Gálatas 1.24, veja como diz, diz no verso 14 do capítulo 4 de Gálatas diz e não me desprezaste nem me abandonaste pela prova que eu tinha em meu corpo antes ao contrário me recebeste como um anjo de Deus, como a Cristo Jesus disseram os Gálatas mas João o tratava como um anticristo por causa do ensino que Paulo possuía então aqui diz no verso voltando ao capítulo 3 verso 4 diz tantas coisas padeceste sem vão se é que realmente foi em vão. Aquele, pois, que vos ministra o Espírito e faz maravilhas entre vós, o faz pelas obras da lei ou pelo ouvir com fé? Olha, se você está com os olhos postos em Jesus de Nazaré, você está em obra, você não está em fé. Bom, por isso é que, olha, note que esse sistema demonstra que não está em fé. Quando você ouve dizer Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te guarde, bençãos eles não se atrevem a dizer abençoado, porque aqui em Galatas 3, 9, veja o que diz. O verso 9 diz, de modo que os da fé, o que estão em espírito de fé, são abençoados com o crente Abraão. Mas não lhe diga abençoado. Não, é que isso é do anticristo, isso é daqueles lá dos 6, 6, daquele da graça, da libertinagem. Esse é o trato, assim, é que os escravos falam e os órfãos falam nos maltratam quando nós não enganamos a ninguém e nem fizemos dano a ninguém. Nós somos pessoas de bem. Se as pessoas lêse meu testemunho.com e lessem todos os testemunhos que há ali do bem que fazemos aos confinados, profissionais, aos que se chamam que pobre, nós ensinamos as pessoas a falar, resgatamos e os fazemos felizes. Olha, como é que eu faço as pessoas felizes? Número 1. Um, eu lhes digo que eles começaram antes de ter carne. Eles encarnaram, como diz Hebreus 2,14, que diz, pois, porquanto os filhos participaram de carne e sangue, ele também participou do mesmo. O que que Deus fez? Participou de carne, se encarnou, mas os filhos também encarnaram. Então. Uma vez, e deixamos a pessoa aí, e dizemos a ela que antes de nascer passaram pelo ventre de sua mãe, que esse anjo velou por esse espírito e o conduziu. Sim, levou, conduziu o teu espírito, como diz Isaías 44, versos 3 e 4, que os que são conduzidos por ele, nem todo mundo é conduzido por ele, mas os escolhidos, aí você vai entender a predestinação, tu és um predestinado, vais entender. A Romanos capítulo 9 verso 10: quando diz que não haviam feito nem bem nem, nem mal para que o propósito da eleição permanecesse, vai entender que o diabo foi destruído, vai entender que tu não nasceste em pecado, porque tu nasceste depois que Cristo morreu e tirou o pecado do mundo. Simplesmente tu eras inimigo na mente, não tinhas informação, por isso falavas como falavas. Estou enfermo, estou estragado, estou não sei o quê, porque não tinha governo em tua língua. Não tinha guarda. Por isso o salmista disse: põe guarda em minha boca. Naquele pacto não punha. Mas nesse pacto você põe guarda na tua boca para que? Com a mente. A guarda é a mente. A mente, a tua mente vela o que você está falando. E aí anulo, recebo, não recebo. Abençoado. Tu és uma pessoa Totalmente feliz. Porque te fizemos feliz por dentro. Porque tu tens um Pai, tu foste gerado no Espírito, tu foste selado com o Espírito Santo da promessa. Tu és um verdadeiro crente. Os que servem a Deus com o Evangelho do Apóstolo Paulo, o Evangelho da Incircuncisão. Essa é a verdade. E não tens os olhos postos em Jesus de Nazaré, não podes, porque. Isso aí foi um véu que passou. Agora tu tens os olhos postos naquele que voltou a nascer. Por isso, nós celebramos o segundo Natal e a celebramos de maneira tranquila. Não vamos fazer como o primeiro Natal, que as pessoas começam a entrar em festa e coisa e gastar. Nosso não. Nosso é. Passamos aí com os nossos, nossos amigos, os mais próximos. Aquele lá passa com os mais próximos lá. Nos reunimos. Temos algo normal, desfrutamos, falamos, da espera da transformação. Assim que abençoado, eu creio que já estamos entrando na etapa final desta mensagem, dessa curta mensagem, e eu recebo que, que você continua com os olhos postos na transformação, no que tem adiante. No que você herdou, que isso ninguém te tire. Seguimos no nosso. Bem-aventurado aquele servo que, quando seu senhor executa a transformação, o encontra fazendo assim, normalzinho trabalhando, semeando, fazendo nossas coisas, desfrutando do dia, tratando-nos bem, passando bem em repouso, com os pensamentos ordenados. E esse é o governo de Deus na terra. O governo que merece estar de pé porque honra a palavra. Uma vez Jesus Nazaré disse: Por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que eu vos digo? Pois, se tu queres andar na verdade, por que não fazes o que o apóstolo Paulo te diz no Evangelho da Incircuncisão? Bom. Até a próxima ocasião, onde me dirigirei a vocês com outra mensagem que garante edificar a tua vida e te manter com os olhos postos em nossas metas. Até logo.